committed to it with this one. It's the USA versus Japan. Vamos lá para mais um combate nesta noite, MMA Peso Galo. Direto dos Estados Unidos, Troy Worthen. Acho que a gente já mostrou a luta dele aqui, não mostrou não, já? Mostramos, sim, contra o John Lineker, o brasileiro John Lineker. Tomou um nocaute do John Lineker, que até hoje ele tá lembrando ali. Ele tá entrando ali, preciso recuperar minha moral, tô vindo de duas derrotas, né? A cabeça dele tá passando isso, né, Dô? Certamente. Ele busca ser ranqueado ali, ficar entre os top 5 da categoria. Vem de duas derrotas, a última luta... A última luta foi contra o John Lineker, né? Aquele nocaute brutal. E agora tá o Kamikubo. Kamikubo, vem ó, aí. Ó, ó. Você viu? Todo estilo. Não é fraco, não. Kamikubo, que se vencer essa luta, será a sexta vitória seguida na organização. E a nona no geral. Ó, vem todo robozinho, olha lá. Uou, o cara tá desde 2015 sem perder, Dô. Que isso? Muito tempo. Não é pra qualquer um, não. Introducing first, out of the blue corner, he stands at 170 centimeters tall, weighing in at 65.8 kilograms, holding a mixed martial arts record of 7 wins and 2 losses. Training out of Sanford MMA, representing the United States of America, please welcome Troy Pretty Boy Worthen. Let's go, Troy! And introducing his opponent out of the red corner. He stands at 165 centimeters tall and weighing in at 64.9 kilograms, holding a mixed martial arts record of 12 wins and only one loss. Training out of Tri-H Studio and Itadaki Jiu-Jitsu, representing Japan, introducing Shuya Stealth Kamikubo. Apresentados os dois, vamos para o que interessa. Good. Good. Judge. Olha a cara do Kamikubo, gente. Timekeeper ready? Oh. Timekeeper ready? Round one? Let's go! Partiu! Partiu o combate na Rede TV! Tá mordido o japonês. Olha como ele já fica no pique do moleque doido. O americano balançando. Joga o primeiro chute alto. Vai tentar botar pra baixo o japonês, hein? Já grampeou a primeira perna ali, a perna direita. E o Troy já dá uma segurada também no ímpeto do cara, né? Vai tentar botar pra baixo ali o Kamikubo. Tá dominando ali a perna direita do Worthen. Uou! Uou! Escondeu o braço, hein? Cuidado com esse braço direito aí, Kamikubo. Você viu o cotovelo ali? Pegou, hein? Fiz até um barulho, a gente ouviu daqui. Pegou, essa cotovelada pegou legal. Continua tentando puxar o pé esquerdo do Worthen, o Kamikubo. Que, por sua vez, puxa o braço direito do Kamikubo. O Kamikubo, que é um ex-judoca universitário, né? Ele competia quando ele fazia faculdade. Com um jiu-jitsu muito afiado. Show interessante ali entre os dois. Trabalhar, né? Tenta jogar o quadril pra cima ali o Kamikubo. O Worthen vai tentando puxar. O Worthen é muito bom também na luta agarrada. Uma das especialidades dele. Só que o Kamikubo, ele grudou ali, feito um carrapato, né, Dô? É. Pode bater atrás da cabeça, hein, Worthen? E tá calma nessa hora. Vai tentar montar. Ah, não, ele perdeu a posição, mas dava pra ele ameaçar ali montar, né?
tentar pegar as costas. O Orton tenta ficar em pé sem sucesso. Não consegue, né? Tá dominando ali o Kamikubo. Começa a bater também, pegou uma no rosto. E outra esquerdinha no rosto do americano. Subiu. Foi pras costas. Falta fechar o cadeado do outro lado. Jogou pro lado. O Orton como um saco de batatas. Caiu o Kamikubo. Continua ali nas costas, vai escapar. Escapou o americano, vai ficar de frente. Agora o couro come, hein, Dô? Vai ficar de frente. O japonês já percebeu, girou, mas aí ofereceu as costas. Levanta o quadril. Levanta com ele o Troy Orton. Nossa, só a cabeça. Tá todo enroscado o Kamikubo, rapaz. Olha que inteligente o Kamikubo. Pegou o pé do Orton por baixo ali para desequilibrar, para ele perder a posição. Olha a cotovelada ali do lado do rosto. Tem que tomar cuidado com essas cotoveladas. Perigoso abrir um corte ali, né, Dô? O Orton tá dando uma de malandro ali, né? Tá assim, fingindo que não tá assim, desgastando, tá tudo bem e tal. Um minuto e 15 pro final do primeiro round. Já tá respirando fundo ali o Orton. Deixou o rosto livrinho ali pro Kamikubo. Que não é bobo nem nada. Foi batendo ali. Olha, né? Como, puxou. Como ele é esperto ali, ó. Ele tá controlando o Orton esperando com aquele, o erro, né? Com aquele pé ali que ele tá segurando. Esperando o erro. Fica aqui, não vai não, vai não. Fica aí, pô. Vai começar o. Já vai começar aqui. A casa é sua. Pô, mais tarde tem o TV Fama. Fica com a gente. Vai embora não, Orton. O Orton tá livrando ali, né? De passar o outro cadeado, mas ele fechou o cadeado. Isso. Fechou embaixo e em cima ele vai tentar pegar o pescocinho do Orton. O Orton vai batendo de costas. Ih, rapaz! Meteu a mão no pescoço embaixo. E agora o Orton? Queixo no peito. Rosto de lado, tá começando a ficar meio esquisito. Opa! Terremoto no Cage do One Championship. Terminou o primeiro round. Eu tô gostando de ver, hein? Muito bom, né, Dual? O Pretty Boy vai acabar a luta, não Pretty, assim. É... O Pretty tá tomando muito golpe na cara, é... né? É, o Pretty Boy vai precisar de uma funilaria depois da luta aí. Troy, got your mouthpiece? Vamos ao segundo. Mouthpiece. Tranquilão, ó. Orelha de jiu-jiteiro, né? Let's go. Só por aí, só. É. Você olha, meu amigo, você que não tá tão acostumado assim com MMA e quer saber qual o estilo do lutador. O cara que tiver a orelha mais mordida, machucada, é o cara do chão. Como diz a Jaque, é o especialista em BJJ. BJJ, o Brasília Jiu-Jitsu. Troy Orton. Cuidado, tá meio lento, né, o Orton? É, cuidado. Ele é meio durão, assim, ele não balança muito o pescoço, não esquiva muito, é em pé. Ele precisa desse molejo em pé. Porque quem luta com molejo, luta diferente, né, já? Tem que se movimentar melhor ali em pé. Pronto, tô saindo pras costas. Mas você vê que ele também tá buscando a luta agarrada, né? É. Então eles vão ficar medindo força ali. Quem cansar primeiro... Perde. Pode levar, pode levar. Quem cansar primeiro, perde. E é um xadrez, né? Você vai notando aí, o movimento que você tá vendo agora, quem tá fazendo já tá pensando no movimento seguinte. Sim, é uma consequência. Porque o jiu-jitsu é assim, né? Luta de consequências, né? O que você faz ali, consequentemente, você vai conseguir uma finalização. Você vai traçando um caminho. Lá, exatamente. Tudo uma estratégia, né? Vai levar pra passear? Opa! Fez de mesa de centro o Kamikubo, o Orton. De novo, ó, pegando o pé ali, você viu? É. Literalmente o Kamikubo tá pegando muito no pé do Orton. Né? Tá, literalmente. Vai sentir uma dorzinha nesse pé, viu? Porque ele tá torcendo tornozelo, ali. Né? Sim.
tentando tirar o ajuste ali o japonês, tomando umas pancadinhas ali na lateral do rosto. Abre bastante a base o Orton, vai pro chão, tenta enganar o movimento do japonês. Alguém tá respirando fundo ali. Alguém tá cansado. Tá vendo o mundo de cabeça para baixo, o Kamikubo. Já levantou. Olha como muda, olha as rápido, costas. Olha como é dinâmico o jiu-jitsu. Já perdeu a posição. Ai, ai, ai. E o Kamikubo já foi para as costas. O Orton já tirou de lado ali. Agora é ele quem tenta pegar o pé do Kamikubo. E agora ele quer as costas. O Kamikubo quer pegar as costas. Vai tentar mochilar ali, né? Exatamente. Ó. Um já foi. O ganchinho ali já tá passado. Agora ele tem que trabalhar em cima para movimentar o Orton, para ele tentar colocar o outro pé. Perdeu a posição. O Orton é um bagre ensaboado também, hein? Eles não querem saber de trocação em pé, não, Duó. 2 minutos. O Orton vai tentando subir. Não dá mais. Pernas presas, praticamente grampeadas ali pelos braços do Kamikubo. Que cansou, tá cansado. Tá... E o Orton também, olha como ele tá ali já. Tá até meio triste, na verdade. É, tá meio chateado, né? O Orton não tá fácil pra ninguém. 1:48. Foi o que eu disse, alguém vai cansar. E agora, hein? Pra onde é que você vai, Kamikubo? Conta pra mim. Na minha análise aqui, eu tô vendo o Kamikubo mais inteiro do Orton. Também. Olha lá, ó a força. Tá tendo mais reação. O Orton tá lento. Ó, explode de novo, sacou. Olha como muda. Já foi pras costas, agora é ele quem vai pras costas. É dinâmico o MMA. Quem pensa que ele tava morto, tá não, Dô. Tá vivinho na luta ainda. Cotovelos ali na altura da testa, bota o rosto de lado, o Orton pra escapar. O pé esquerdo ficou. Vai fazer aquela cambuta, como a gente fala lá no Capão. 1 minuto. Os dois ali brigando por posição na esgrima. Em cima, o Kamikubo tenta levar o americano para a grade. Ele quem fica agora de costas para a grade. Tome pancada, os ganchinhos entrando. De leve ali na altura da costela. Tenta responder na joelhada, vai tomando golpes no abdômen ali o japonês. 30 segundos. É, não é vantajoso para ele ficar com as costas na grade. Tava tomando muitos golpes ali na costela, né? É uma guerra, é uma batalha. Já vai pro... Quer saber não, hein? Double leg, né? O Kamikubo nem esperou muito tempo. 10 segundos. Vai esperar acabar, vai, né? Vai ficar grudado ali, é, né? Vai esperar terminar, respirar. Uma quedinha pra garantir. Isso. Pelo menos termina por cima o japonês. Fim do segundo round. O Orton não tem sabe aí cumprimentar, ajuda pra levantar, não. Tá meio bravo do Orton. Tá mordido. E agora o terceiro. Tô vendo uma vantagem pro Kamikubo, do Orton. É. São duas escolas bem distintas de MMA, Japão e Estados Unidos. Dois países referências na modalidade. A galera tá curtindo o combate, eu espero que você também esteja curtindo a luta. Você que tá vendo a gente pela televisão, você que vê a gente pelo YouTube. Aquele abraço para você no canal do Extreme Fighting. Que toda semana tá com a gente, que tá sempre vendo os nossos vídeos. Extreme.fighting é o nosso perfil no Instagram. Segue nós no Insta. Segue nós no Insta. Bom, começa como terminou o segundo, né? O xadrez no chão. Tá girando ali, tá tentando pegar o braço do Orton. O Kamikubo, olha lá. Bem bolado o norte-americano. Fazendo muita força, dá pra perceber, né? Pela imagem ali do tronco do norte-americano. Ó o braço. Ó.
Olha o gancho em cima, o braço ficando, o Orton vai fazendo força para tirar o braço direito, tirou. Não estava totalmente ajustado, não. E o mais bacana do combate inteiro, né? Os dois tentando algo durante todo o momento. Não buscando. É uma postura defensiva, nenhum dos dois. Exatamente, os dois buscando finalização, né? Já deixaram claro. Nossa, o Orton foi cair, ele caiu de cabeça. Dando tudo no cage os dois. Mochilou o Orton. Olha só. Agora é o norte-americano que tá com o grampo travado, com os grampos travados embaixo. O Kamikubo apoiado à grade. Trabalha para finalizar. Foi o pedido do árbitro. Não tem mais força também o Orton, hein? Olha lá. E agora, hein? Foi para trás, que ele já tá com o cadeado fechado. Tenta o ajuste. Já vai tentar partir para o pescoço. Vai tentar para o pescoço. Girou o Kamikubo. É uma batalha, Bom de ver. Por isso os aplausos, né? A doação e a capacidade técnica e estratégica dos dois. O que ele falou ali, do... Toma ele tá. Entendeu? Entendi. Toma ele tá. Que luta intensa, viu? Porque os dois já estão começando a cair um pouco ali. O condicionamento, normal, né? Guerreiros, os dois. Subiu ali à direita, vai tentar partir para a queda. O Troy Orton já trava ali o pescoço do Kamikubo. 1:40 para terminar o combate. Nossa, que queda, hein? Fantástica. Uma luta de muita ação, de adrenalina. Ele pode aproveitar ali e pular no pau, né? Batendo ali por cima o Kamikubo. Ajoelhada. Se defende muito bem o Troy Orton. Ó, pode isso, usar o joelho ali, ó, pra incomodar. Já tá com o rosto bem machucado, o Orton. Mas ele tem um corte ali no, em cima do olho. Ele quer a finalização. É. E vai tentando puxar o pescoço do americano. Vai batendo, usa o cotovelo, 40 segundos, castigo no americano. Vem cá que eu quero mais. Puxou o Kamikubo. Vai batendo o norte-americano numa situação difícil, com poucos segundos para terminar. Olha a cara, mão com mão, o pescoço a prêmio. 20 segundos, bateu. Fim de luta. E não é que veio a finalização? O famoso estrangulamento esganagalo, do mão com mão ali. Castigou antes, hein? Bateu. Conseguiu achar uma brecha para passar o braço ali, pegar o pescoço. Já tava com o cadeado bem ajustado. E que aula que a gente teve dos dois em jiu-jitsu, né, Edu? De resistência, de técnica. Incrível. E persistência, né? Porque nenhum desistia da posição de jeito nenhum. E a vontade de olha finalizar, a né? Que ele achou, passou o braço, deu mão com mão, pegou bem no, no queixo ali, no pescoço. É, pegou no pescoço. Aí o bate. O bate ou apaga, né, Dô? Não tem jeito. Agora é com você, Dom Lau, seu lindo. Ladies and gentlemen, your referee, Mr. Justin Brown, has called a stop to this contest after 4 minutes and 36 seconds in the third and final round for your winner by way of rear naked choke, Shuya Kamikubo! Kamikubo! Vence a última luta da nossa noite! Valeu, Jaque Batista! Valeu, Duó! Semana que vem tem muito mais ação na tela da RedeTV, hein? Obrigado pela companhia. Até lá, boa semana e até sexta-feira aqui na RedeTV, a casa do MMA!